atrás das câmeras. Olha a equipe da loja toda linda, ainda tem mais gente. E é claro, eu não podia deixar de fazer um finalzinho, né? Aproveitar o dia que tava lindo, né? Tirar esse dia lindo, né, gente? Olha aí, look. Outro look lindo, perfeito da loja toda linda. Então, gente, estamos aqui tirando as fotos, tá? Da loja toda linda, sobre os looks, as roupas que a gente tá fazendo aqui, tá? E é isso, gente. Se você quiser fazer algum pedido, vai estar o número aí no telefone, tá? Na tela. E é isso, gente. Olha esse look como tá lindo. Esse look tá lindo, tá, gente? Pois é, gente, é uma blusinha amarelinha, shortinha. E é isso, gente, estamos aqui tirando as fotos, tá? Da loja toda linda. Aí, se você quiser realmente, né? Se você, o caso, gostar desses looks, só você entrar em contato, tá bom? Pois a dona da loja, a Márcia, tá, minha cunhada, você entra em contato com ela, que ela vai te direcionar todo mundo, né? Falar, vai pedir seu endereço, tá? Quais as roupas que serão você gostar, tá? Você lá, ela vai falar com você direitinho, tá bom? E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Essas serão algumas roupas das roupas da loja toda linda. Só lembrando, será entregue em todo o Brasil, tá? Você pode ligar, seja onde for você morar, onde você mora, você pode entrar em contato, que elas vão, vai ser entregue em todo o local do Brasil, tá, ok? Mas é isso, gente. Tchau, tchau. Um beijo, fique com Deus. Até logo, até o próximo vídeo.